O vídeo já vai começar, mas antes, não se esqueça de se inscrever e ativar as notificações. Meus irmãos, nós vamos iniciar o estudo, ou a continuidade do estudo no livro de Êxodo. Nós estamos estudando o capítulo 20, versos de 1 a 17. Nós já fizemos a exposição dos versos de 1 a 11. Agora, hoje, eu pretendo encerrar os versos de 12 a 17. Todos nós sabemos que a lei de Deus, no Antigo Testamento, ela está dividida em três partes. Existe a lei moral ou espiritual, que são os 10 mandamentos. Existe a lei civil, que regulamenta o Estado de Israel dentro de uma teocracia, onde Deus é o rei. Existe também a chamada lei cerimonial. Essa lei cerimonial é que regulamentava o culto, a forma de culto a Deus. Quando Jesus Cristo veio, e está lá em Mateus capítulo 5, ele diz: eu não vim para revogar a lei, mas para cumpri-la. E Jesus de fato cumpriu toda a lei, nos seus três aspectos. Tá certo? E aí, para nós que somos cristãos, o grande propósito da lei é revelar a nossa pecaminosidade. Então, quando você estuda os 10 mandamentos, você não estuda os 10 mandamentos ou pratica os 10 mandamentos hoje como cristão para ser salvo, porque a salvação é pela graça. E você não vai, pela sua própria força, cumprir a lei. Por isso, na nova aliança, a lei foi escrita nas tábuas do nosso coração. O que é que significa isso? Significa que o Espírito Santo foi colocado dentro de nós para que ele, no poder dele, nós possamos obedecer o quê? Os 10 mandamentos. Mas mesmo assim, a gente peca. Tá certo? Então não se desespere, Cristo já pagou o preço da sua redenção. Mas a gente tem como propósito, por amor a Deus, aquele que me ama, guarda os meus mandamentos. Êxodo capítulo 20, 12 a 17, diz assim: honra teu pai e tua mãe, para que se prolonguem os teus dias na terra que o Senhor Deus, teu Deus, te dá. Não matarás, não adulterarás, não furtarás, não dirás falso testemunho, não cobiçarás a casa do teu próximo, não cobiçarás a mulher do teu próximo, nem o seu servo, nem a sua serva, nem o seu boi, nem o seu jumento, nem coisa alguma que pertença ao teu próximo. Êxodo capítulo 20, nós temos aqui os 10 mandamentos. E vocês sabem que quando esses 10 mandamentos foram dados a Deus, por Deus a Moisés, eles vieram em duas tábuas. Lembram disso, né? A primeira tábua contém 4 mandamentos. E esses 4 mandamentos, eles estão relacionados a Deus. Na primeira tábua, o amor a Deus. Não terás outros deuses diante de mim, não farás para ti imagem, não tomarás o nome do teu Deus em vão. Lembra-te do dia de sábado para o santificar. Lembra que em Mateus capítulo 22, versos 35 a 40, quando os fariseus pedem para Jesus fazer o resumo da lei e dos profetas, ele resume em 2 mandamentos: amarás o Senhor teu Deus e ao próximo como a si mesmo. Então ali Jesus, ele, em 2 versículos, ele resume o que é as duas tábuas.
A primeira tábua do nosso relacionamento com Deus, a segunda tábua do nosso relacionamento uns com os outros. Relacionamento social. Os fariseus, na época de Jesus, eles criaram 613 mandamentos, além dos 10 mandamentos e além de todos os mandamentos da lei cerimonial, eles ainda criaram 603 mandamentos. E Jesus disse que esses mandamentos não são de Deus, mas tradição de homens. E nós precisamos tomar cuidado, porque nós somos fabricantes de tradições que não estão na Bíblia. O nosso coração é uma fábrica perene de ídolos e nós queremos regulamentar a vida uns dos outros. Vamos lá. Vamos começar com esse mandamento aí. Honra teu pai e tua mãe para que se prolonguem os teus dias na terra que o Senhor teu Deus te dá. Primeira coisa que aparece nesse texto, e eu acho fantástico isso aqui, é que a autoridade familiar está na mão do pai, na mão da mãe. Que a turma fala, não, porque é o sistema patriarcal, mas ele está dizendo aqui, honra teu pai e a tua mãe. Porque ainda que o líder espiritual seja o pai, mas a mãe também é autoridade, juntamente com o pai, dentro de casa, dentro da família. Outro detalhe muito importante é que tudo o que acontece na sociedade começa na família. Por isso que a gente está vivendo essa luta tremenda hoje, por isso que as ideologias contrárias à palavra de Deus têm como foco destruir o casamento e a família. Eu já falei aqui hoje cedo, no culto das 8, sobre o pecado do preconceito racial. E eu vou falar de outro assunto do culto das 11, da epidemia do morar junto. Morar junto. Já notou isso? Você casou? Não, estou morando junto. O morar junto é uma desonra ao casamento e uma honra ao pecado. E nós temos que combater isso. Por quê? Que Deus, ao dar os mandamentos, ele coloca o primeiro mandamento social a partir da família. Porque a família é a célula mãe da sociedade. A família foi criada antes do Estado. Está lá em Gênesis. Então, se um filho, ele não aprende a respeitar pai e mãe, ele não vai respeitar professor, autoridade nenhuma. Então é no ambiente familiar que o nosso caráter é formado, a nossa personalidade é formada. Tá certo? Agora, o que é que significa honrar os pais? Há muitas respostas para esse versículo. E se você pegar lá os nossos símbolos de fé, você vai ter muitas respostas, né? Mas eu queria destacar aqui quatro principais que eu destaco no texto. Primeiro, segundo Levítico 19:3, respeitar a posição deles. Respeitar a posição. Existe, meus amados irmãos, uma gradação de autoridade que procede de Deus, passa por Jesus Cristo, vem para o homem e para a mulher. É uma ordem natural, natural. Vocês se lembram que no contexto do Antigo Testamento e no contexto dos cristãos mais antigos, tinha sempre aquele negócio de bênção mãe, bênção pai. O casamento, um novo casamento, o casamento de um filho e de uma filha,
tem que ter a bênção do pai e da mãe. E se seu pai e sua mãe disser para você que esse casamento não vai dar certo, é melhor você acreditar. Sabia disso? Você não vai construir uma nova família desonrando pai e mãe. O que é que diz Levítico 19:3? O que é que diz lá? Hein? Levítico, capítulo 19, versículo 3. Vamos ler juntos? Está na tela aí. Cada um respeitará a sua mãe e o seu pai, e guardará os meus sábados. Eu sou o Senhor, vosso Deus. Respeitar, reverenciar, tratar com dignidade. Isso é honrar. Segundo, amar e valorizar os pais. Valorizar os pais. Você que é filho de crente, você não sabe o quanto você é abençoado por Deus pelo fato de ter nascido num lar crente, ter uma mãe crente, um pai crente, que o levou, que o trouxe para a igreja. Provérbios, capítulo 31, versículo 28. Eu gosto muito dessa expressão. Veja que está lá. Provérbios 31, 28. O que é que diz o texto da palavra de Deus? Acharam aí? Mulher virtuosa. O que é que diz aí? Levantam-se seus filhos e lhe chamam ditosa. Seu marido a louva, dizendo. Próximo versículo. Muitas mulheres procedem virtuosamente, mas tu. Esses dois versículos são importantíssimos. Primeiro, porque um ambiente familiar deve ser um ambiente de elogios e não de crítica. Você já notou que tem muito filho com autoestima baixa, justamente porque não conviveu no ambiente familiar como um ambiente de elogio, de encorajamento. E isso nós devemos fazer, principalmente dando exemplo para os nossos filhos, para os nossos pais. Amar e valorizar os pais envolve esse princípio de honrar pai e mãe. Efésios capítulo 6, versículo 1. Nós vamos aprender que nós, como filhos, honramos pai e mãe quando nos submetemos à autoridade dos mesmos. E eu quero dizer uma coisa para você, sendo seu pai crente ou não, você não vai obedecer seu pai quando aquilo que ele está pedindo para você fazer é contrário à palavra de Deus. Mas submeter-se à autoridade de seu pai e de sua mãe, e eu vou dizer para você, não é só até os 18 anos não, depois piora. Porque para pai e mãe, a gente não fica velho. É meu filhinho, meu menino. É assim? Eu chegava lá, Vitória da Conquista, já pastor velho agora, ia lá. Meu pai dizia assim, você não vai usar paletó não? Você é pastor, rapaz, tem que usar paletó o dia todo. É. E quando a gente saía para comer pizza depois do culto, ele dizia, não concordo com isso não. Crente mesmo, quando termina o culto, vai para casa. Vai discutir com um barulho desse, né? Mas a gente respeitava no sentido de levar em consideração. Irmãos, você e eu precisamos entender que quando você honra o pai e a mãe, você está honrando a quem? A Deus. A Deus. E nós, como filhos, que quem está na minha faixa etária, está vivendo dois dramas. O drama dos filhos que estão saindo de casa, nascendo os netos, e os pais que estão morrendo. Passado de 90 anos.
Você tem que ficar assim, vai lá, vem cá. E os pais dão muito trabalho quando ficam velhos. Porque velho gosta de chamar atenção, é ou não é? Arruma uma queda todo dia, arruma uma doença, arruma uma dor. Tem que ter paciência. Quando eu ligo para minha mãe, eu não pergunto mais, está doendo? Porque se eu desse mote para ela, ela vai falar. É desse jeito. Submeter a autoridade dos mesmos. Quarto, aceitar a disciplina e a instrução dos mesmos. Veja lá Provérbios. Provérbios capítulo 1. Veja que coisa maravilhosa. Provérbios capítulo 1, versos 8 e 9. O que é que diz a palavra de Deus? Vamos ler juntos? Filho meu, ouve o ensino de teu pai e não deixes a instrução, porque serão diadema de graça para a tua cabeça e colares para o teu pescoço. Eu acho isso muito interessante, porque o ensino do pai e a instrução da mãe não é ensino e instrução acadêmica, tá? É ensino para a vida. Então eu trabalhava com meu pai na gráfica e ele dizia para mim: o homem tem que ter palavra. Se você marcou tal dia para entregar o serviço, você tem que entregar. Vocês estão entendendo o que eu estou dizendo? Quer dizer, o que o pai e a mãe passou para a gente não foi a instrução acadêmica, a educação formal. Foi o caráter. Foi a formação. E com todos os defeitos que nós, pai, temos, nós erramos na criação dos filhos. Quem disser que é pai e mãe e sabe criar direito, está mentindo. Então nunca caia na besteira de escrever um livro, 10 passos para criar filhos perfeitos. Isso não existe. Porque às vezes a mãe ou o pai, eles foram criados num contexto que eles não havia expressão de sentimento, de carinho. Aí ele vai tratar você friamente também. Aí você diz assim: não, quando eu casar, lá em casa vai ser diferente. Aí você reproduz tudo de novo, mesma coisa. Então toma cuidado. Agora, irmãos, vamos para o outro mandamento. Alguma coisa mais desse mandamento? Se a gente for entrar mais detalhe, tem aqui um monte de coisa. Não posso esquecer que qual é a razão para o quinto mandamento? Há duas razões. Primeiro, longa vida na terra prometida. Esse é o único mandamento com promessa. Você vai ser abençoado. Irmãos, pode ter certeza, o cara que desonra pai e mãe não tem sucesso na vida. Não vai para frente. Ele pode ter um sucesso aparente, mas ele não tem a felicidade, a alegria de viver, mesmo tendo prosperidade material. No contexto do Antigo Testamento, filho que desonrasse seus pais por maldição era punido com pena de morte. Sabia disso? Filho rebelde, filho que destratava pai, o pai e a mãe iam lá, chamavam o sacerdote e mandavam apedrejar. Claro, hoje não é assim, pega leve, né? Hoje são os filhos que estão apedrejando pai e mãe. Porque nós estamos também com um defeito muito certo hoje, que se chama filholatria. Nasce um menino na casa, pronto. O rei sou eu. E agora tudo gira em torno daquela criança.
E aí nós estamos criando uma sociedade ou uma descendência sem limites, sem entender que o mundo gira em torno dele, que se chama narcisismo. Pode observar hoje o comportamento de muitos adolescentes, de muitos jovens, é de total narcisismo. A relação com pai e mãe não é uma relação de sujeição. Ele dita para o pai e a mãe o que ele quer. Mas o texto vai nos ensinar que um filho jamais sobreviverá bem se desonrar pai e mãe. Ok? Vamos para o outro mandamento. Não matarás. Não matarás. Quero lembrar vocês que eu expliquei aqui que exegeticamente, quando o mandamento diz não matarás, ele está dizendo promover o quê? A vida. Quando o mandamento diz não furtarás, o mandamento está dizendo para você, vai trabalhar vagabundo. Está entendendo, né? Então, mandamento, para você não ficar só não, não, não. Quando o mandamento, exegeticamente, quando você entende o não, é porque o sim é recomendado. Aquilo que é proibido no não, é recomendado no sim. Então vamos ver aqui que esse mandamento não matarás está ligado a tirar ou a intenção de tirar a vida. Jesus Cristo aprofunda isso lá em Mateus capítulo 5, que se você tiver ódio no seu coração pelo seu irmão, você já cometeu o quê? A quebra desse mandamento. Não sei se você já observou esse detalhe. Vamos lá para Mateus capítulo 5, rapidamente, só para... Mateus capítulo 5. Versículo 21. Mateus 5, 21. Ouvistes que foi dito aos antigos, não matarás. E quem matar estará sujeito a julgamento. Veja o que é que Jesus diz. Eu, porém, vos digo que todo aquele que sem motivo se irá contra o seu irmão estará sujeito a julgamento. E quem proferir um insulto a seu irmão estará sujeito a julgamento do tribunal, e quem lhe chamar tolo estará sujeito ao inferno de fogo. Jesus aprofundou. Todo aquele que se irá contra, sem motivo. Então vocês mulheres, que têm a mania de se irar contra nós, maridos, sem motivo, vocês estão cometendo a quebra. Sabia disso? O que a gente precisa entender, irmãos, é que o mandamento, ele quer nos dirigir não apenas do ponto de vista da execução, mas da intenção e da motivação. Da motivação. Esse mandamento, não matarás, engloba matar com intenção, homicídio, morte acidental, suicídio e até matar em legítima defesa. Esse está na moda, né? Muita gente hoje matando, dizendo que foi em legítima defesa. É importante a gente entender que nesse mandamento, ou esse mandamento, ele foi muitas vezes interpretado no contexto das leis civis de Israel. E que Cristo, ao abrir o leque para nós aqui, ele aprofunda na questão da intencionalidade. Então, aquelas leis que estão no Antigo Testamento, que são leis civis de Israel, nós não podemos aplicá-la hoje. Olho por olho, dente por dente. Não.
A Bíblia fala que nós temos que amar os nossos inimigos e orar por eles. Não te deixe vencer pelo mal, mas vence o mal com o bem. Esse é um assunto muito interessante, por exemplo, sobre guerra. Né? Quais são as correntes éticas que a gente tem para interpretar a guerra? Correntes cristãs. Primeiro, tem o ativista. O ativista diz, não, toda guerra é para acontecer mesmo. Deus deu a espada para o Estado. Então, quando o Estado promove guerra, nós cristãos devemos estar engajados, porque a guerra ou a autoridade para matar, a autoridade de exercer a vingança, de punir os injustos, de proteger os justos, está na mão do Estado. Esses são os ativistas. Os pacifistas são aqueles de nada de guerra. Né? Porque o princípio maior do cristianismo é o amor. E nós não devemos matar uns aos outros. Aliás, você já notou que só vai para a guerra gente nova? Os velhos criam confusão, fica tomando uísque e põe a moçada para morrer. Eu, se eu fosse para a guerra, eu ia jogar dominó com o pessoal do outro lado. Disse, gente, nós estamos aqui numa... Mas nós sabemos, pela palavra de Deus, que há guerras justas e injustas. Lá no Antigo Testamento fala as guerras de Deus. Então, se você tem o ativismo, você tem o pacifismo, você tem também o seletivismo. O seletivismo diz assim, dependendo da guerra, a gente entra. Dependendo da guerra. E quando você entra na guerra, você entra para matar ou para morrer. Não tem outra opção. Então, se um cristão, se você for convocado para a guerra, você vai ter que atirar. Deu para entender? O sexto mandamento proíbe o tirar a nossa própria vida, ou a do nosso próximo, injustamente, e tudo aquilo que para isso concorrer. Davi não matou Urias, matou? Mas Davi deu uma ordem para que Urias fosse o quê? Morto. Ele foi o autor intelectual do crime. Então isso é para a gente entender que você tem que fazer tudo para que esse mandamento ele seja cumprido e que você não cometa aquilo que está proibido. Vamos adiante. Próximo mandamento. Não matarás. Depois vem agora, não adulterarás. Mesma coisa. Na lei civil de Israel, o adultério, ele era punido, quando flagrado, com o quê? Apedrejamento, pena de morte. Veja o que Jesus Cristo vai colocar aqui. E eu acho que Jesus Cristo está falando mais para os homens, mas agora as mulheres estão cometendo mais esse crime aqui. Mateus 5, 27, o que é que diz? Ouviste o que foi dito, não adulterarás. Eu, porém, vos digo. Quando vos digo, qualquer que olhar para uma mulher com intenção impura no coração, já adulterou com ela. Todos os homens que estão aqui estão tudo condenados já. A morte perpétua.
Por isso, não fique olhando. Dá uma olhada rápida e vira logo assim. É? O pastor Samuel Falcão dizia: capricha na primeira olhada para não cair na segunda. Então, dá uma olhada, admira como obra da criação de Deus. Né? E você sabe que o homem, ele é atraído sexualmente pela visão. E você sabia que as mulheres sabem disso? E umas capricham mesmo? São armadilhas também. Mas eu estou impressionado é que hoje as mulheres estão pedindo mais o divórcio. As mulheres estão bebendo mais. Passo num barzinho aqui, pode olhar. Está aquela mulherada bebendo. E com certeza aprontando. Veja, irmãos. Estou colocando isso. Não é que eu tenho nada, eu não sou misógino, tá? Eu só estou colocando, constatando um fato hoje do comportamento. Eu estou assim vendo que grande parte dos homens hoje, essas novas gerações, estão em crise. Eles não sabem o que é ser homem. Até aqui na igreja tem curso para homem, tem um MENAP. Pelo amor de Deus. Antigamente a gente já nascia homem. Não precisava de check-up, né? O cara já sabia o que era. Nós estamos vivendo aí, por conta dessa questão do avanço da mulher em todas as áreas, a questão do crescimento aí, da ditadura gay também, do homossexualismo, tem muito homem em crise. E se você estiver no armário, em nome de Jesus, eu vou pegar um martelo, um prego, vou bater na porta desse armário e virar a ponta. Deixa essa Talita aí, não diga Talita cume. Saia, Talita. Não. Talita, fica aí em nome de Jesus. Repreende essa Talita. Vocês estão rindo, mas é sério. E é cada armário é um cavanhaque, voz grossa. Sangue de Cristo tem poder. Toma cuidado. Diz o texto sagrado, no versículo 29 de Mateus 5: se o teu olho direito te faz tropeçar, arranca e lança de ti. Pois te convém que se perca um dos teus membros e não seja todo o teu corpo lançado no inferno. Se a tua mão direita te faz tropeçar, corta e lança de ti. Pois te convém que se perca dos teus membros e não vá todo o teu corpo para o inferno. Isso se chama, irmão, não é castração não, tá? A psicologia pode dizer isso. O que está colocando aqui é que você tem que mortificar os seus desejos pecaminosos, tanto do coração, quanto dos olhos, quanto das mãos. Tá certo? Fiz uma pergunta: pastor, crente pode ir na boate? Se for com a sua avó, pode. O que que crente vai fazer em boate? Me diga uma coisa. É pecar ou não? Você vem para a igreja para fazer o quê? Para cultuar a Deus. Você vai para a boate para pecar. Porque lá é um lugar que mulher não paga para entrar, que a luz é negra, que a música é assim. Então é um ambiente propício para você o quê? Pecar. O que você tem que fazer? Fugir de toda o quê? A aparência do mal. Porque não existe ninguém forte diante do pecado. O pecado muitas vezes é a ocasião. Tá certo? É oportunidade. E você vai e cai mesmo. E o diabo arma para você. Então vamos lá. Não adulterarás. Esse é o sétimo mandamento. O que é o adultério?
é a violação do leito conjugal. O adultério compreende três ilícitos sexuais: o adultério, a fornicação e a prostituição. Esses termos são rigorosamente idênticos. Só que muitas vezes a prostituição se aplica ao solteiro, a fornicação ao solteiro, e o casado é chamado de adultério. O que exige o sétimo mandamento? Exige, primeiro, a preservação da nossa castidade e a do nosso próximo, no nosso coração, nas palavras e na conduta. O cristão regenerado tem que tomar cuidado com isso. Você já viu as fotos de algumas pessoas no Facebook, no Instagram? Já viram? Não tem umas que chamam a atenção, não? Mulher crente, homem crente. Tem umas que põe a foto deitada. Eu não sei se é. Eu não entendo. Irmãos, toma cuidado. Porque um casal pode estar na sala, juntos, mandando mensagens inadequadas no WhatsApp. Um para um amigo e outro para outra amiga. Toma cuidado. Já falei para vocês aqui, um dia eu recebi no meu e-mail para homens acima de 55 anos. Mulher de 55 anos. Para ter encontro secreto, entrar nesse negócio aí. Falei, Deus me livre. Se é para pecar, eu vou pecar com a nova, não vou pecar com a de 55. Bode velho gosta de capim novo, não é? Está tudo mudado. E as mulheres velhas querendo um rapaz novo? Você, se passou dos 50, não faça mais tatuagem, porque não vai ser tatuagem. Vai ser uma coisa horrível, porque tatuagem pelanca não funciona. Não funciona. Meus irmãos, o sétimo mandamento proíbe todos os nossos pensamentos, palavras e ações impuras. E tudo começa onde? Na cabeça. Você começa a pensar, e aí a coisa vai desembocar. Mas vamos para frente. Se você observar, nós vamos para o outro mandamento, que é não furtarás. João, bom, Êxodo 20, 15. Não furtarás. Este mandamento proíbe o furto, o roubo, o latrocínio, a defraudação, o peculato, o estelionato e todos os demais ilícitos nos campos produtivos, mercantis, financeiros, gerenciais e administrativos, tanto nos âmbitos individuais como nos coletivos, privados e públicos. Qualquer ato, portanto, lesivo ao próximo, à sociedade, está sob o quê? Condenação divina. Tanto faz você roubar ou furtar de um aposentado, em situação de vulnerabilidade, como também do poder público, de uma instituição pública, participar de uma fraude. Esse mandamento é muito importante, não furtarás, porque ele estabelece o direito de propriedade. O que é seu, o que é meu, o seu direito começa quando termina o meu. Por isso que lá no Antigo Testamento, coisa que se fazia no Brasil e se faz até hoje, não removais os marcos que separam o que? As propriedades. Às vezes o cara, ele ia crescendo a sua propriedade, invadindo o quê? A propriedade do outro.
Então, Deus estabelece nesse mandamento o direito da propriedade. Aqui, a gente podia dizer que esse mandamento proíbe a autolesão. Por que que preguiça é pecado na Bíblia? Hein? Porque a preguiça é uma autolesão. O preguiçoso está prejudicando o que há? A si mesmo e aqueles que estão ao seu redor. Por isso que trabalho na Bíblia é bênção. E preguiça é o quê? Maldição. Veja, por favor, o que o apóstolo Paulo coloca lá em Efésios capítulo 5. Vamos falar rapidamente lá. Efésios capítulo 5. Versículo 28, diz assim: aquele que furtava, não furte mais. Antes, trabalhe fazendo com as próprias mãos o que é bom, para que tenha com que acudir ao necessitado. Então, você furtava no passado. Furtava. Roubava, quebrava esse mandamento. Você agora se converteu, é uma nova criatura. Então você tem que parar de furtar. Mas, presta atenção, santificação é mudança de hábito. Você deixa de furtar, substitui esse hábito de furtar pelo hábito de trabalhar. E trabalhar com as suas próprias mãos. E agora, ao invés de você furtar, porque você não trabalhava do outro, você vai estar agora trabalhando para ter, e ao invés de furtar o outro, você vai abençoar o quê? A vida do outro. Vê o texto, o versículo aí. Aquele que não furtava, aquele que furtava, não furte mais, antes trabalhe, fazendo com as próprias mãos o que é bom, para que tenha com que, o quê? Acudir ao necessitado. Você agora não quer o do outro, você agora é um trabalhador crente, você vai abençoar a vida do outro. Vocês estão entendendo? Mesma coisa com a mentira. Você era mentiroso? Para de mentir e começa a falar o quê? A verdade. Santificação é transformação de hábitos, é mudança de hábito. Mas, irmãos, voltando lá para o furto, tem uma palavra aqui. Para os empregadores também, porque a gente fala só do trabalhador. Esse mandamento aqui também é para o governo. Para as autoridades constituídas, eles não podem furtar a população, eles não podem furtar o contribuinte. A lesão ao próximo, o furto aqui, é para toda a sociedade, é para todos os integrantes da sociedade. Mas vamos adiante, falso testemunho. Você acha que tem hoje isso, falso testemunho? Se fosse na versão atualizada, dizia fake news. Não pratique o quê? Fake news. O nono mandamento: não dirás falso testemunho contra o teu próximo. Numa sociedade patriarcal, tribal, como era o povo de Israel, a justiça era feita direta e imediatamente através do testemunho de duas ou três pessoas. E se lavrava a sentença e não tinha processo, não tinha nada, não tinha promotoria. Chegava lá e, através do testemunho de três pessoas, o cara já estava condenado ou absolvido. Então esse mandamento está dizendo assim: não dê um testemunho falso para prejudicar o outro. Se você tem um testemunho para dar, você dá um testemunho o quê? Verdadeiro, abençoador. Mas, meus amados irmãos, esse mandamento ele proíbe tudo o que é prejudicial à verdade ou injurioso, tanto à nossa reputação como à do nosso próximo. Isso aqui, sabe o que significa? Não seja mentiroso
quando você for falar a seu respeito e a respeito de outra pessoa. A mentira, ela não é somente incompatível com a verdade. É a sua negação e a sua destruição. Quem mente está destruindo a verdade, está negando a verdade. E quem é o pai da mentira? O diabo, que mente desde o princípio. Se nós somos filhos de Deus, nós devemos dizer a verdade uns aos outros, com amor, etc, etc. Mas nós temos que ser verdadeiros. Às vezes até a gente exagera, eu mesmo. Exagero. Uma senhora lá em Olinda, era pastor lá, nasceu a criança dela, e ela já estava bem avançada na idade. E a criança era feia demais. E ela chega para mim numa felicidade tremenda. Pastor, olha que coisa linda. Eu olhei. É diferente. É diferente. É exponencial. Tem hora que, se você for verdadeiro demais, o quê? Você vai criar conflito. Mas aqui é o falso testemunho, né? É você mentir deliberadamente. Por fim, irmãos, o 10º mandamento. Qual é? Não cobiçarás. Por quê? Que não cobiçarás é o 10º mandamento. O que vocês acham? Por que não começou com não cobiçarás? É muito teológico para vocês, né? Muito profundo. Então, vou explicar logo, né? Esse mandamento, não cobiçarás, ele está na base de todos os outros. Quando você comete um dos 9 pecados iniciais, você já cometeu também o 10º. Porque todo pecado começa com a cobiça. O que é a cobiça? É desejar aquilo que é proibido. Você não executou ainda, mas, como diz Tiago, está num processo de gestação. Gestação. Dr. Francis Chaves, falando sobre santificação no livro dele, A Verdadeira Espiritualidade, ele coloca lá, ele faz uma análise profunda sobre esse mandamento, dizendo: se nós combatermos a cobiça do nosso coração, já na raiz, a gente não vai cometer os outros mandamentos, não vamos quebrar os outros mandamentos. Tá certo? Veja no pecado original. Diz claramente lá que o fruto era agradável aos olhos. O fruto era desejoso. E o diabo trabalhou na cobiça. Se você fizer isso, você será igual a Deus. Mas Deus tinha dito: não comerás. Se comeres, certamente o quê? Morrerás. Então, irmãos, se a gente quer trabalhar santificação na nossa vida pessoal, tem que combater isso na raiz. Porque esse mandamento cobiça, ele não é um mandamento externo, né? Você cobiça externamente? Todos os outros mandamentos são atos externos, mas a cobiça não. A cobiça é dentro, ninguém vê. Você está cobiçando. Não cobiçarás. O quê? Hein? Como é que ele começa aí? A casa. Desejar o patrimônio dos outros. Se você vai furtar, ou se você vai matar o outro, tudo começa com a cobiça por que o outro tem. A mulher, não cobiçarás a mulher do teu próximo. Todo adultério começa com cobiça. E aí vai, tudo que você vai fazer, todo o percurso da desobediência começa com a cobiça. O 10º mandamento,
proíbe todo descontentamento com a nossa própria condição. Toda inveja ou pesar à vista da prosperidade do nosso próximo. E toda tendência e afeição desordenada a alguma coisa que lhe pertence. Contentar-se com o que se tem não significa de você deixar de lutar para aquilo que você quer ter. Mas o caminho para ter é o trabalho. Tá certo? Vou terminar porque a mulher chegou. Eu vou encerrar a aula. Vocês não viram nada do que eu disse aqui. Está gravado, mas... né? Irmãos, vamos para frente. Vou falar mais não, porque eu tenho que pregar agora sobre morar junto. Eu tenho que esfriar a cabeça. Quem quiser fazer pergunta, se inscreva no meu Instagram e manda pergunta. Eu estou respondendo agora. Faz uns videozinhos assim, ou então eu respondo. Tem uma... quando é muito educada, é a equipe que responde. Tem uma equipe que responde, sabe? Quando é só bem curtinha assim, bem grossinha, é comigo. Vamos ficar de pé? Vamos orar? Eu vou encerrar o livro de a exposição de Êxodo fazendo uma aula sobre o tabernáculo e o significado do tabernáculo para nós hoje. Tá bom? E o pastor Hernandes continuará na próxima semana a exposição que ele está fazendo do livro dos Salmos. Terminando Gênesis, aí eu vou começar, ou terminando Êxodo, eu vou começar Gênesis, para a gente estudar esse livro maravilhoso. Tá bom? Pai querido, olha para nós aqui. O Senhor conhece o nosso coração, as nossas lutas, os nossos desafios, as nossas fraquezas. Que o Senhor continue tendo misericórdia de cada um de nós. Guarda cada família aqui representada, cada casamento. Que o Senhor nos proteja do maligno, que o Senhor nos guarde de fazer coisas erradas, de quebrar princípios da Tua palavra. E que o Senhor nos dê sempre um coração quebrantado e um senso de dependência do Senhor. Quem pensa que está de pé, cuidado para que não caia. Que nós possamos fugir do pecado, fugir da aparência do pecado. Guarda os nossos olhos, as nossas mãos, a nossa boca, os nossos ouvidos, de tudo aquilo que pode gerar pecado na nossa vida. Essa é a nossa oração, em nome de Jesus. Amém.